galera, mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou mostrar a geladeirinha da minha Barbie. Então já deixa seu like, inscreva no canal e bora lá. Aqui está a geladeira e aqui estão as comidas. Essas veio com a geladeira, essas não. Gente, já comecei guardando. Aqui eu coloquei ovo de Páscoa, garrafa de água e suco. E aqui foi minha gelo. Galera, agora eu já guardei aqui bombom e aqui Oreo e um bolo. Essas comidas vão dentro da gaveta. Gente, então, esses pastéis de Nutella, gente, quem não sabe, eu amo Nutella. Quem não gosta, né, irmão? Tem banana, tem uma mini melancia e é só isso aqui. Então, galera, esse foi a vídeo. Espero que tenham gostado. Já deixa like, se inscreva no canal e eu vou mostrar a geladeira fechada. Então, gente, olha assim que fica a geladeira das minhas Barbies. E ela ficou assim, muito bonitinha. Então, galera, espero que tenham gostado. Já deixa seu like, se inscreva no canal e tchau, tchau.